Diogo, meu personagem. Pronto para a mentira. Giovanna vai jantar. Eu vou sair aqui da tua Tá ensinando bom. de jantar. Pode ir jantando aí. Vou ficar longe do Johnny. Vou Ó, ficar conversinha, longe mano. do Johnny. Conversinha no game, cara. Oh my goodness. Fala com a gente, Shelby. O que aconteceu? Eu encontrei o corpo do Kazumi na elétrica, só que não vi ninguém por perto ali. Você viu alguém entrando ou saindo Não. da área? Não, A não. última pessoa que eu vi foi o Roger, mas era lá na extrema direita do mapa, mano. Daí, assim, naquela região ali da elétrica. Alguém tava por ali perto? Nossa, eu tava na enfermaria. Não, eu já tinha passado faz um tempo. Ele tinha algum sinal de ferimento? Ixi, velho, nem reparei nisso. Não, pô, mas eu acho que a questão do metamorfo é quando o cara, assim, é o cara que é o impostor, né, assim, que ficam as manchas. Não o que morre, né? Não, mas eu quero saber se ele recebeu uma pancada na cabeça, se foi enforcamento, se foi Ah, velho, perfuração. mas isso importa agora? Nem Importa? reparei isso, não. Lógico que importa. Dependendo da perfuração, o médico fez isso. Ninguém tem Nada. acesso às ferramentas do médico. Você é o médico. Pô, mas não tem isso não, filho. Não tem essas paradas não. Tem? Eu não sei, não manjo, pô. Roleplay. Ah, velho, eu não entendo. Eu não sabia Bom, que tinha esse trem aí. já que ninguém tem nenhuma suspeita, E o Kazumi? E aí, deixo Kazumi? meu Qual voto. foi? E aí, Kazumi? Qual foi? Você viu alguma coisa ali perto da elétrica, velho? Mortos não falam. Que mancada, velho. Sem querer, mano. O Johnny sabe que os mortos falam. Lá no Pasmofobia, pelo menos, né? Certamente que sim. Os mortos matam, no caso, né?
Aconteceu? Ixi, o impostor é bonzinho, é? Ai, que maravilha. Quem era o impostor, afinal de contas? Era o diretor? E aí, diretor? Oi. Como sempre, você é o... Deixa Nossa, diretor, assim. Mas você... Ué, pior que eu ia matar o Roger lá na... figurança. Você tava prudente sempre, demais. Né? Eu ia matar o Roger lá na segurança, só que aí eu fiquei com medo de... Que eu ia na elétrica, entrar pelo duto, sabotar, fechar a segurança, entrar no duto, aparecer lá e matar ele. Só que eu fiquei com medo do pessoal associar, aí nem fiz. Mas o medo que... Mas o Kazumi você aprontou, né, velho? É, ele tá sozinho na elétrica. Ninguém viu entrando lá. Caraca, mano. Então, mas daí, ó, eu suspeitei de ti também só porque você não falou nada na hora da reunião, mano. Eu falei, vixe, porque o diretor não falou nada? Já é uma suspeita isso. Eu já tinha falado que eu tava na... Hora que o diretor tá com uma cara de maníaco. Ah, por causa da touquinha ali, mano, Streetwise? Não, a cara mesmo, olha a cara dele, que sorriso é esse, cara? É, então. E aí, John, passou mal no game, cara? Oi? Passou mal no game agora? Como assim? Você viu fantasmas aí? Se suou a mão, é. Se nervoso, derrubou o controle. Você tá falando que do Among Us, você tá falando? É. Não, eu me vesti aqui pro meu roleplay. Então, mas essa paradinha do médico aí eu nem reparei, filho, mas acho que não tem não, mano. Não, eu ia falar que você era médico porque você é o branco, entendeu? Oxe, mas você tá com o negócio ali de capitão da nave, então eu vou deixar você de capitão. Acho que o Kazumi que tá mais pra médico. Eu vou ser o da mecânica elétrica. É, pô. Olha o Kazumi ali com... É, o Kazumi tá de médico. O Kazumi é o médico. O diretor é o quem? O diretor é o trombadinha da nave? O que é isso? Ou eu posso ser um mendigo? O Roger quis falar isso, mas ele hesitou. O mendigo da nave é o diretor? Turista, o Roger é o segurança, tá de preto. A Nath é a... Vigilante. A Nath é a mergulhadora. Naturista. Eita. A Nath é a mergulhadora. Ela acessa as câmeras de água da nave, de oxigênio líquido. Eu posso ser o cineasta que tá gravando o documentário. Shelby é o capitão. Documentário do quê? De como não matar o diretor é quase o Jacques Cousteau. O diretor é o mano da nave, cara. É o mano. É uma espécie de... Seu Madruga da nave, ele. É mesmo, né? Devendo 14 meses de aluguel, cara. O diretor tá devendo aluguel da nave. A parte de cima ele tá de um jeito, a parte de baixo ele tá todo mais diferente, né? Seu Madruga mesmo, né? Tá sempre com... diferenciado. Agora, não, só não entendi como que usa o metamorfo. Ah, você... Não me olha assim, seu Madruga. É que eu te achei muito bonito, moço. Você parece aquele Pokémon que se transforma em outros Pokémon, só que não consegue esconder a cara. Não é Diglett, não sei se é Diglett, não. Eu acho. A cara não muda.
Opa! É o Johnny. Tá. Johnny? Eu vi ele se transformando Isso, no matou. Shelby. Eu vi ele se transformando no Shelby. Mas espera aí, é o Não, não, não. Johnny. É o Shelby que se transformou no Johnny e voltou pra Shelby, então. É, Porque o porque Johnny o tá Johnny tá morto. morto. Tinha que ser o Shelby, cara. Eu Ou sempre digo, mas realmente vocês nunca me escutam. é o Shelby? Ou realmente é o Shelby? Porque às vezes, quando ele se transforma, o corpo antigo deve morrer, né, não? Eu fiz errado, velho. Eu fiz errado, mano. Ah, então era o Shelby mesmo. Eu fiz errado, tipo assim, ó. Era pra eu ter. Você pode votar em mim, mano. Já era, quebrou, já gameplay. Tinha que ter ficado quieto, aí você tinha uma chance. Eu Não, morro e o cara porque o me diretor acusa de me matar. Então, se embananou. O diretor se embananou aqui. o diretor, velho. Por isso que eu nem Sabe falei. por quê? Não, olha só, por quê? Eu inicialmente, eu não sei como que funciona o metamorfo. Eu achei que quando ele se transformava no personagem, pra confundir, vamos dizer assim, quando alguém apertasse o botão, parecia que tava morto. Não. Ah, entendi. Sabe que depois, quando eu apertei o botão e Eu acusei acuso o o Johnny. Johnny. Ele matou a si mesmo. Ele é o impostor. Ele Ele é tão matou a si mesmo burro que só ele se pra. matou, né? Caramba. Rapaz, eu Só sou muito pra. foda. Se passar. Até dá play aí, Ô, Shelby, como que tu usou o metamor? ó. Ué, Pra tem fazer opção isso? ali embaixo, mano. A cinturada de. Assim, de entrar no duto, de matar, tem opção ali de se transformar. É que pra mim não tinha aparecido, não. Eu não vi. O julgamento de um suicídio. Pô, na hora de clicar pra, assim, pra virar metamorfo, mano, eu cliquei errado. Assim, não era pra ser no do John. Mas você só pode transformar em quem você mata? Não, em qualquer um da nave. Qualquer um, entendi. E aí, Nath? Corpinho tava na elétrica. Só cruzei com você, mas acho que tava vindo reto, não sei. Tá. Eu tava indo reto do armazenamento. Eu acho que foi o diretor. O diretor se transformou, né? Ele tava dentro da elétrica, Nath? Dentro da elétrica, naquele lugar que faz o negocinho que roda, você tem que apertar na hora certa. Não sei qual que é aquela tarefa. Ah, da direita, né? Ixi, só que quando eu tava entrando ali. Aí então a Perdemos morte. o seu Madruga. Então a morte foi bem antes, então. E assim, quando eu tava passando por ali, né? Assim no corredor da elétrica, eu não vi ninguém. Só vi você descendo ali na. Eu tava nas câmeras, eu também não vi ninguém. Isso, eu desci da enfermaria, passei pelos reatores e aí eu entrei na elétrica. A Nath tem um álibi do médico. Médico, pô. Médico é Kazumi. Então. Kazumi tava. Não, só que ele tava na elétrica. Kazumi tava O no Kazumi bagulho dela. acabou Eu fazendo o meu Kazumi acabou saí de dizer que tava da enfermaria, coletando o sangue da Nath. eu saí. Como assim? Eu tava mexendo. Eu tava lubrificando lá a parada lá no. Na parte dos escudos. Eu não vou poder ajudar ninguém nessa.
Total a letra aí, Kazumi. Eita, quem era? Eu percebi também. Aí, Nath, você lembra que assim que eu tava com vocês, assim, lá na elétrica, aí depois eu vi vocês lá no, acho que na DM, né? Sim, à direita. Mas assim, você tava com o Kazumi desde lá? Até a DM? Sim. Ué, mas como o Kazumi tá falando que assim que viu ele assim, viu ele Mas é duplicado? Se você tava com ele o tempo todo? E aí? ela podia não estar com ele. Mas tava assim. Tipo assim, Mas e ó. se fosse o metamorfo? Ah, é, né, também. Então, mas, ô Nath, assim, qual foi, assim, o caminho que você fez até a ADM, depois que vocês saíram da elétrica? Não, a gente desceu elétrica, passou pelo armazenamento, foi para comunicação e subiu para frente da nave lá, para onde tem o. Como se fosse a frente da nave mesmo, sabe? A direção. Não, mas Aí tipo. depois a gente foi para a parte de limpar o O2. Caramba, mas. Ó, tipo assim, antes de. Assim, de vocês. Assim, chamarem, né? Assim, pra reunião. Eu vi vocês dois na ADM, agora há pouco. Não, não. Não. Não ADM, como? não. Mas estava. Né, Kazumi? Não sei agora. A gente estava ali no oxigênio, limpando o negócio de oxigênio. Ah, então não era o Kazumi que eu vi. Porque Não sei. o Kazumi que eu vi tava na DM. Vixe, olha o tempo acabando. E aí, Diogo, colocou o tempo pequeno, velho. Então fale conosco. Depois, né, mano? E aí, Roger, foi de base? Você transformou no Kazumi, ô Roger? Foi. Sabia, mano, porque tinha muitos Kazumi mesmo, velho. Não é possível, mano. Eu fiquei de cara, velho. Eu vou aderir ao roleplay aqui. Quem não quiser aderir não tem problema, mas eu vou. Então, ô John, coloca mais tempo lá na reunião, velho. Na Assim, reunião? é porque tem vez que fica Beleza. imprecisa, né, de Não descobrir mais sei. coisas. Acho que é bom Um minuto e também meio? dar uma pressãozinha para votar também. 1 minuto e meio, 2 minutos. Se tiver muito tempo, acaba. Tem que ter pouco tempo pra votar logo, mano. Se ficar. Vocês que sabem, tá? 2 minutos. Afinal, quem estava comigo era o Kazumi real ou o Kazumi Era o fake? Kazumi. Ah, bom. Nada. Eu Pô, tava mas. saindo da. Eu tava saindo da cena do crime. Quanto vocês vão Aí o querer? Kazumi. 1 minuto, 2? Tá, 2 minutos. Tá bom. É, A minha o ideia não era tempo encontrar o já era dois Kazumi, né? minutos. Mantém 2 minutos mesmo? Mantém, pode manter. Mantém, pô. Uai, o Kazumi agora virou militar? Ô Kazumi, você Não vai ter tava mais médico? na DM antes da reunião, velho? Nós temos um capitão e um militar, então um milico agora, Não, ele então. tava comigo. Mas não era na DM, não, ali, aquele lugar? Não, é oxigênio ali. Mas você viu eu também ali no. Ali por último? Vi, Antes. você parou pra ver eu limpando o um negócio de oxigênio. Ah, isso mesmo, sim. Aí, assim, só que tava com o Kazumi ali também, não tava? Tava, ele tava fazendo a task antes de eu chegar. Ah, tá, isso Não mesmo. era, meu plano não era encontrar com o Kazumi logo de cara, né? Era Porque. alguém ver o Kazumi saindo da área do crime e. E é Mas o não deu certo, dei Kazumi! de cara com o Kazumi, mano. É a novela, a usurpadora. Ai, John, cuidado, a mão tá suando. Vai cair controle, cuidado. Olha o olho preto, era quebrado. Vambora. Caramba, será que não tem nenhuma comida nessa nave? Ninguém encosta no pudim, hein? Eita, esse meme aí. E os velhos não vai lembrar, não, Nath. Pior que eu adoro pudim.
Tá na cara que foi o Shelby. Roger, eu encontrei ele com... Esse mundo tá até embrulhado. Eu encontrei ele, ele tinha arrancado a mão dele. Ele tinha um corte profundo no pescoço e foi lá na elétrica. Eu tava indo resolver um problema. Eu acho que a gente tem rato na nave, porque eu tô encontrando um monte de fiação desencapada e corroída, e tô tendo que fazer esse trabalho aí, ó, na nave inteira. E foi nessa que eu encontrei o capitão. Eu, e como chefe da segurança, eu percebi que tinha alguém nas câmeras, porque eu tava passando pelo corredor do storage. Era eu, fui treinado pra isso. Viu alguma coisa, seu Madruga? Olha, eu jurava que eu tinha visto dois Roger, mas eu não tenho certeza. Porque na hora eu tava comendo um pudim que eu encontrei, e ele caiu. Aí eu fui pegar, mas acho que eu perdi de vista. Eu vi alguém entrando lá na troço pra fazer aquele jogo Asteroid. Coronel Kazumi acabou de corroborar a versão do Lucas. Sim, então tinha. E você, mergulhadora, tava onde? Tava lá na frente da nave, dando uma olhada na paisagem, e eu tive que correr pra fazer o reator. Aí encontrei com o senhor militar ali. Curioso, porque não há paisagem nenhuma no espaço. O único que tem álibi aqui é o Kazumi e o Lucas? Os únicos com álibi aqui? Como assim? O diretor deve ter me visto. Eu passei em duas câmeras. Não, eu vi. Ela passou. Ok. Nath, qualquer coisa, se você não encontrar um pudim por aí, foi o Roger. O outro Roger, né? Possivelmente.
Diga, Major. Ixi, devia estar ruim. Que Deus o tenha. Sim, senhor. Na elétrica, você encontrou ele? Eu tava lá do outro lado, lá na. Inclusive a câmera tava ligada, alguém deve ter me visto. Eu tava indo lá pra parte do piloto, lá onde tem. Extremo direita da. Eu fiquei muito tempo nas câmeras porque eu terminei de fazer os reparos elétricos na nave e eu vi muita gente andando pra lá e pra cá. Eu não consigo dar nenhum tipo de feedback conclusivo em relação a isso. O senhor tem que parar de mexer nas minhas câmeras. Eu queria saber onde estava o segurança. Fazendo a ronda, óbvio. Duas mortes na nave. O que o major e o segurança recomendam pra gente? Andar em dupla? Como que vai ser? Tem um assassino solto na nave. Nós vamos andar em dupla? Como que vai ser? Eu tô esperando o major e o segurança da nave decidirem. É com vocês. Tô achando suspeito ter sempre alguém na câmera, mas nunca ninguém vê nada. Magoou. Então vai ser cada um por si, ninguém vai andar em dupla. Eu vou para minhas câmeras. Deixa eu ver se eu adivinho. Era a mergulhadora que era o assassino. Acertei? Errou de longe. Errei? Muito. Engraçado, você foi a única que não apareceu no radar. Eu fiquei parado um tempão. Que bizarro, você não aparecia no radar, acredita? Quem era o impulsor? Roger. Ah, óbvio. Ô, John, tu não viu o Roger me matando não, cara? Não, não vi. Nossa, e aí, Roger, tu deu sorte então, hein, cara? Porque já era, assim, pra ser pego na primeira morte, velho. Eu ia, inclusive, denunciar a Nath, porque eu tava olhando o negócio lá do infravermelho. Não sei se é infravermelho que fala. Tem um negocinho lá no ADM que você não vê quem é, mas você vê onde as pessoas estão. E ela não aparecia. Tem um
Ah, mas é muito ruim aquilo ali, pô, porque não aparece Nick, né, velho? Só É que aparece aparece só lá. só uma pessoa, tá lá, aparece a presença de uma pessoa lá, mas não aparece Então, quem é. mas no. Onde eu te matei, Shelby? Ué, foi na Só o elétrica, Johnny não velho. caiu a ficha, não caiu do Aí, quê? como é que iam me ver matando na elétrica? É o quê? Como é que iam me ver te matando na elétrica? Então, ó, assim, logo após que Mas pera o aí, é o Roger mesmo o Nick matou. assassino? É, pô. Era eu. Então, só que logo após que o Roger me matou, ele entrou no duto e o John apareceu. Ou Nossa, seja, não vi. eu pensei que você tinha visto, tipo, ele matando. Ah, entendi. É por isso, entendeu? Não O pela câmera, entendeu? Roger gosta de matar na elétrica, hein? Matou duas vezes na elétrica. É o cantinho mais reservado que tem no jogo, né? Um dos. Eu fiquei mó tempão. Matando. Não, fiquei mó tempão escondido, tentando. Ih. Você é tão cruel. Oi? Ué, Caralho. foi rápido, é assim? O que aconteceu, filho? Ninguém consertou o O2, vocês morreram tudo sufocado. Ô, Nath, você não tava fazendo a O2 na EDM? O que aconteceu? Aí depois tava com a Zumi também. Aí eu nem. Tava indo pra lá, que tu vai ficar Mas eu tava não. mó sossegado, ficando sem oxigênio e nem liguei, ó. Nossa, eu juro que eu fiquei com receio que vocês estivessem vendo a live na Twitch. Ô, louco, mano, que isso, hein? Uma cara. Eu falei, puta, se alguém viu, estragou a brincadeira. Não, pra brincadeira você faz Nossa, isso. mas foi muito rápida essa. É porque assim, Matou todo mundo. eu vi a Nath fazendo lá na DM os negócios do oxigênio, daí é por isso que eu até deixei, mano. E aí, Nath? Aí depois tava o Kazumi lá no outro, do outro lado, e daí, né? Já era tarde. É, John, deu sorte, né? Sendo aí daí. Rapaz, mas foi muito rápida essa. Não deu nem pra eu brincar de metamorfar. Cadê a Nath? Será que caiu a luz? Ah. Nath estava nadando. Fez um mergulho lá. Pô, Tô agora pensando nós. sem oxigênio faz tempo. Agora nós temos um professor. Tem piscina aqui? Pô, mas assim, mas tem todos. Assim, tá todas as os modos ativos? Não. De guarda, por quê? Tá só metamorfo. Ah, mano, Eu tava aqui ativismo. reclamando no mudo. Eu fiquei reclamando no mudo 5 minutos, 5 minutos e meio. Tava xingando vocês até a 15ª geração. Porque eu cheguei para fazer o oxigênio 2, tipo. Mas você tava fazendo lá no ADM, não tava fazendo? Eu fiz o da DM, eu cheguei para fazer o segundo e não tinha ninguém lá. Tinha o Kazumi, né? Não, tinha o Johnny. Parado? Esperando para dar errado. Caraca, mas o Kazumi não, assim, chegou lá depois? Não sei, não tinha ninguém lá, tinha o Johnny. Eu fiquei brava, muito brava. Fiquei brigando com vocês um tempão, no mudo. Eu tava errando o Nossa. código de propósito. Olha só. Pô, João, depois você ativa lá os outros bagulhetes, velho. Eita, lasqueira, esse cartão não passa. Que isso? Tripulante caipira. É o Popeye.
É o seu Madruga da. Nossa. Ó, aprendiz. Ó, aprendiz de assassino. Pô, duas vezes. Agora todo mundo faz, né? Não, só fiz eu, só. Ah, ótimo. Tá louco, acho que é isso. Não, tô revolto. Eu tava chegando pra fazer o segundo ainda. Fizeram uma jogadinha tântrica ali, hein? É, entraram na elétrica, mataram o Kazumi lá e fecharam a porta. Só que daí no tempo pra eu ver, porque quando abriu a porta o cara já tinha ido pelo duto. E é isso. Quando você entrou na elétrica, depois que a porta abriu, o corpo do Kazumi já tava lá dentro? Sim. Isso. Bom, então não vai ter como a gente saber porque ele fugiu pela então, duto. Então, mas daí tem como saber assim, alguém que tava passando por ali perto na, assim, do corredor da elétrica ou alguém lá em cima na entrada da enfermagem. Eu posso falar uma coisa? Manda. Quando eu passei ali pela porta da elétrica, tá trancado. Então, aí eu fui pela câmera lá, pelo corredor da câmera, de onde tava Alice. Será que não é possível? Não, ele tem. É. Alguém. Quem é que tem o conhecimento da planta da nave? Essa planta não fica comigo. Eu queria saber aonde o duto sai da elétrica e vai dar onde. Sim, sim. Mas, então, mano, vai da elétrica, vai pra enfermagem e vai pras câmeras também. Porque eu tava no reator. Então, resolvendo o problema do reator. Ali... Então, inclusive, diretor, mas... a primeira falha nos oxigênios é coisa de manutenção. Tá estranho, senhor Johnny. Não teve falha no oxigênio. Por que você levantou essa dúvida, sim, sua segurança? Teve falha no oxigênio. Teve sim, falha nas portas. É, pô. Muito suspeito. Bom, mas sabe que aí vocês estão, tipo, fugindo do assunto, velho. Ou estão falando assim, ó. Tipo assim, ó. O diretor falou que o Johnny tava nas câmeras. E o Johnny falou que tava no reator? Como eu assim? Tava no reator, não tava nas câmeras. E aí, diretor? Quando eu passei. Não, ele viu o Johnny pelas câmeras. Eu vi. Não, eu quando tava passando pelo corredor, eu vi o Johnny nas câmeras. Muito suspeito. Eu nunca fui pras câmeras, nunca passei perto das câmeras. Ih, diretor. Aí o que acontece? Eu sugiro muito do papo. Tá vazando áudio de alguém aí. Consigo, velho. Nath. Agora isso vai cair pra mim. O quê? Seu áudio. Novela aí no fundo? Não, vou colocar no mudo. Tá ficando louco? O que tá acontecendo aí? Eu vi o Shelby matar o Shelby. Ornate.
Oi. Onde tu tá, você? Ai, que engraçado. Ai. Gente, foi muito bom. Gente, desculpa, mas eu tava rindo aqui muito alto. Pessoal, hoje tá ficando louco. É muita comoção aqui, é muito, muita emoção nesse momento. Perdemos o Shelby. Eu achei que o Shelby tava dando um abraço. O Shelby matou o Shelby. Eu tenho fortes suspeitas sobre a mergulhadora. Confesso que eu tava te confiando. Eu nem tinha reparado nisso, Kazumi. Opa, o morto falou. Não, tô brincando. Ué, porque acabou o game, né, pô? O que ele falou? Eu falei que eu nem tinha reparado, o Kazumi falou um monte de coisa lá no chat, lá eu falei, nem tinha reparado nisso. Eu não sabia que era o assassino, porque eu fui chutado pra fora sem ter feito nada. Eu tava trabalhando na nave. Eu cheguei bem na hora. O segurança responsável pela vida de todos na nave levantou a suspeita contra um trabalhador. Um trabalhador... Em minha defesa. Que afirmou categoricamente que não tinha entrado na sala de câmeras. Em minha defesa. E o não, Caipira, o seu Madruga, também, ficou me acusando. O diretor também. É, então. Em minha defesa, eu não disse que era você, só falei que você tava ali. Eu dei muito azar, cara. Pô, mas por que você me matou, Nath? Era pra você ter continuado o jogo. Não dava, eu tava rindo muito, eu não ia conseguir falar. Então, daí, tipo assim, eu ia reportar lá pra reunião e daí ia virar eu, você, Roger e o diretor ainda, pra ser o impostor. Ah, se eu não tivesse voltado, não tinha acontecido nada, cara. Ah, eu esqueci de mudar a paradinha lá, na próxima me lembrem. Tinha sim, porque eu ia, tipo assim, eu ia chamar a reunião e ia, assim, acusar vocês três. Daí vocês três iam se defender, né? Ou seja, tinha jogo ainda, mas a Nath quis matar, então... Eu queria ter matado o Roger na sua frente. Então, seria legal também. Como assim seria legal? Ué, porque como que eu ia me defender contra ele mesmo? Não quero morrer, não. essa é a ilha que a gente tava. Tem que contornar ela e... tô nessa ilha. Caramba, mas nem deu pra colocar no mudo. E aí, diretor, já foi pro espaço. Fala, Rocha. Encontrei o corpinho do diretor naquele lugar onde a gente passa o cartão. ADM. Algum sinal de violência? Tava quebrada a sala, luta, corte? Olha, todos os meus anos trabalhando com segurança, eu nunca tinha visto tanta violência. Ô, louco. Eu só reconheci que era ele pelo pé sujo. Ah. Terra, porque a parte de cima tinha desaparecido. Eu tava com o médico, por incrível que pareça, consertando a luz. Olha, a precisão era cirúrgica. Consertando a luz, não? Pra assim dizer. Por que vocês estavam mexendo na luz? Isso é função minha. Pode crer. E a luz na nave teve uma queda uma hora. Pô, mas a elétrica não tava... A luz teve uma queda uma hora. A luz então... é a responsabilidade minha. Não tem que ninguém ficar se metendo com a luz. A elétrica tava aberta? É, tá indo bem pra esquerda. Tava. Quando eu passei lá, não tava. Tava tudo fechado, a elétrica e as câmeras. Você confirma? Você é o álibi da mergulhadora...
Não. Animadora de festa, médico? Porque quando eu passei lá, tava fechada a elétrica e. Assim, daí eu subi, assim, né? Assim, pra ver se dava pra ver a pessoa ali pela câmera. O médico tá Mas só que confirmando não o deu pra ver. álibi. É, ele consertou a luz, eu entrei pra elétrica e ele saiu. Aí depois não sei se a porta fechou ou não. Aí eu já não sei, porque eu tava fazendo a tarefa lá dentro, eu não vi. Eu tava limpando o duto de oxigênio lá onde fica o negócio lá da gasolina. E a porta continua aberta, ou Kazumi? Quando você saiu? Pra mim tá muito inconclusivo isso. Então, né? Mas não é essa ilha. Não é Mas e essa. vocês? Vocês estavam por onde? Ainda tem tempo. O Roger, por exemplo. Vira pro direita agora. Ele achou Eu um corpo, encontrei o né? corpo, né? Não, o John então, né? E aí, John? Isso diz alguma coisa sobre os ânimos da tripulação. Tá bagunçando com a parte elétrica da nave, hein? Deve estar alcoolizado. Ó, tem quantos vivos? Eu, Roger e John. Então, eu. Eu tava nas câmeras e o Shelby sabia disso porque ele estava dançando na frente da câmera. Ah, então é o Kazumi, cara. Porque, ó, tava nós três lá na, né, na câmera e o Kazumi tava longe, então.
Kazumi, voltei já. Por isso a precisão cirúrgica no corte do nosso pobre seu Madruga. Então, né? Por isso que você encontrou um corpo de um jeito que você nunca tinha visto. Porque o doutor que fez isso com ele. Tava na cara. Kazumi, não foi dessa vez, cara. Ou a Nath se matou, não sei. Se volta em mim foi o Roger, né? Não, mano. Eu aí, ó, Kazumi, pô. Fácil, olha Kazumi, fácil, só fácil. O Kazumi. Olha que cínico, ainda falou minha paciente favorita. O médico me enganou. Eu votei no segurança. Ele falou, eu pensei, mas cara, aí, Roger, ó, desde que você encontrou o diretor, mano, era pra você já ter sacado que era um médico, pô. Mas eu já tava tentando jogar na cola dele. Fala, quando eu falei precisão cirúrgica, deveria dizer precisão cirúrgica, eu já tava jogando nele. Ó, falando nisso, ô John, ativa os bagulho aí. Porque ele realmente tava apagando as luzes. Ativa os negócios aí pra gente, ô John. Ó, tem um barril aqui, mano, que tem uns. É, Kazumi. Kazumi, nossa. Nessa última aí, ó, você deveria ter verificado, assim, se a gente três tava tudo junto, mano. Tipo, ficou fácil, mano. Ah, quem sabe, né? Carregar o navio, mano. Shelby tava dançando. Twerk na frente da câmera. Não tinha nada pra fazer, né, mano? Fiquei ali rebolando. Eu também não, eu já tinha feito minha. mas aparentemente o Kazumi ainda tinha coisa pra fazer, né, velho? Aí eu fiquei triste. A vítima da vez foi a Nath, coitada. Encontrei ela ali no escuro, coitada. Tava ali o corpo. Não, eu falei, meu, alguém tem que ter visto isso. Só vi vocês andando do meu lado e falei, meu Deus. Pô, mas assim, mas ele te matou ali naquela hora ou foi bem ali? Ali, naquela hora. Ô, louco, hein? Então quer dizer, ele matou e apagou? Pois é, apagou. Ah, aí tá o dedo afiado, hein, Kazumi? Meu Deus, hein? Reclamando aí, ô Madruga? Cara, tô no filme em paz direito. Opa, será que temos um herói na nave? Novamente essa play, John? Pô, aí duas vezes assim, numa mesma jogada é mancada, né, velho? Pô, QI... Qual é? QI... Pô, tem por que isso ser... que essa nave tá um cacareco. Tem que ser QI menos 200, né, velho? Fala de novo, não entendi o que você falou. Pô, tu tava lá no oxigênio só de enfeite, velho, de novo, cara. Ué, qual é o seu argumento pra dizer que eu tava de enfeite no O2? Ué, porque eu cheguei lá e eu fiz o O2. Simples. Sim, eu também tava fazendo o O2. Não dá pra duas pessoas fazer o O2? Não. Claro que dá. Não. Mano, ó, eu cheguei lá, tipo assim, não, eu não vou falar mais nada, só vou falar que eu cheguei lá, o Johnny já tava ali, né, parado. Eu cheguei e fiz e é isso. E reportei. Poucas. Ó, encontrou alguma coisa, médico? E daquela outra vez a Nath chegou lá, o Johnny tava parado no mesmo jeito, não tava? Né, Nath? Eu acho a acusação muito rasa. Já me jogaram pra fora sem eu ter feito nada. Não, mas dessa vez foi óbvio, mano. Você tava parado. O lá, médico disse que tava monitorando todo mundo e tava todo mundo bem. Mas alguma movimentação suspeita, doutor? Tem
Mesma jogadinha, pô, jogadinha repetida. Incrível que a Nath ainda não voltou, velho. Não sei por que você tá nessa insistência tanta assim de querer me acusar. Mano, você tava parado lá na frente do O2, velho. Mas você tá se esforçando demais em querer me acusar. Eu vou voltar pra reunião. Poderíamos ter salvo vidas agora. Eu vou voltar pra reunião. Eu não quero ter peso na minha consciência de novo. Eu vou voltar pra reunião. O meu ponto eu já falei qual que é. E eu só vou jogar mesmo quando voltarem no John. Eu concordo com o Shelby. O mau funcionamento da nave tá diz alguma coisa a respeito. Impossível. Suspeito, Johnny. Impossível ele ficar parado lá na frente do O2 e não fazer o bagulho. Eu tava lá na elétrica agora fazendo o trabalho. Não, mas o bagulho é da outra partida, filho. Não é de agora. Ah, eu tô sendo culpado pela outra partida? Lógico, pô, porque assim ninguém votou em ti lá naquela hora, agora eu quero que vote. Ah, entendi. Porque eu tenho certeza que você vai. Porque, ó, na outra partida. Minha consciência tá limpa. A minha também, não tá. Não ataquei véio, ninguém, não fiz nada, tô trabalhando. É, Shelby, a gente não vai conseguir quórum. A turma não quer colaborar com a gente. Ô, diretor, velho. Pô, de novo essa jogada, velho. É simples, é só todo mundo andar em dupla. Pronto. Ah, mas eu vou reportar daqui a pouco. Tá querendo matar mais um, né? É, né? Ô, mata o diretor só pra ele falar. Ah, não quero sentir dor no espírito da consciência. Vai daí. Vai ficar nessa, mano. Vai ficar nessa até. Ou vocês votarem em mim ou vocês votarem no Johnny. Eu acho que você tá insistindo demais nisso. Mas é, pra porque mim, eu, pra mim porque já eu, deu. Eu tô certo. Meu voto é seu. Ah, beleza, então. Eu voto em você, então. É simples. Vamos fazer esse troca-troca de votos. É isso. Você fez isso aquela... Te respeito como capitão da nave, mas eu sou tão você... importante pra essa nave quanto você é. Você fez aquela hora com a Nath e agora de novo, mano. E aí, Nath, ajuda aí. Ó, pelo menos ganhamos um voto, Roger. Tem três votos no Johnny agora. Não, teve dois só. Não, teve três, pô. Teve dois e um em você. Não, no Johnny. Assim, não foi três nele, não? Não. Ô, louco. Eu vi três, então. Mas vai ficar nessa. Eu não tô nem aí, eu vou continuar fazendo o meu trabalho. Depois você se vira aí com essa cara de bunda quando você descobrir. Amiguinho. Oi. Amiguinho do setor rural? Pode ir, minha amiga de segurança. Amigo de segurança? Ó, o que eu posso dizer? O Shelby tá tentando salvar vidas. O Rocha tá certo, mano. Ô, Nath, ajuda a gente aí, mano. Pra gente não, pra não tá o que aconteceu daquela outra tá vez. Um negócio, porque eles... O diretor porque tava comigo o tempo impostor. Todo. Ô, Kazumi, ajuda nós aí, Kazumi. O diretor tava comigo porque, o tempo todo. Porque ele sendo impostor, ele faria isso. É, mano. Vocês não tem, sei lá. Ó, tipo assim, ó. Só de é curiosidade. Uma jogadinha só de curiosidade. São quantos impostores nessa partida? É um só, né? É só você. Ah, não, tá, porque eu tô achando muito estranho vocês dois toda hora batendo na mesma tecla, toda hora, mano, toda hora. Eu vi. Aê, finalmente, galera! Ô! Aê! Mano, você parado lá no O2, velho. De novo.
Pronto aí. Simples, pô. Aí, é diretor. Olha, toma, olha, diretor. Olha, toma. Parabéns, parabéns, parabéns. Toma, diretor. Todo mundo da nave. Pô, mano. Caraca, velho. Quatro eu reuniões seguidas, mano. Pô, essa foi fácil. Se eu não fosse, se eu não fosse, cara, eles iam em cima de você na hora. Ia. Ah, ia. Ia todo mundo em cima de você. Você se arriscou muito. Mas como impostor, ele não teria por que ficar chamando reunião sem fazer nada, cara. Não, ele não ganha nada com isso. Ele, então, ganha, ele ganha que ele fica chamando atenção pra outra pessoa. Se eu fosse inocente, não, mas aí trava a partida. Trava a partida toda pra ele só. Trocar o quê? Trava a partida. Trava a partida pra ele só. Ele tem que matar, ele tem que sabotar. Ah, trava a partida. É. Ô, John, tu fez isso na primeira partida, tu vai fazer isso de novo contra mim? Não, contra mim não, velho. Contra mim, não. Você não faz isso, não. Você pode enganar o diretor Kazumi. Eu não. Enganar eu não. Eu não, enganou você. Não, eu ai, meu dor no consciência. Não quero dor de consciência. Ah, diretor, por favor. Ele não, né, me enganou, não. Ele enganou você. Me contou a verdade. Aí, assim tá ativo os negócios dos sobreviventes, mano? Hã? Assim, você ativou o negócio lá dos sobreviventes? De mecânico, de guarda-anjo? Não, todos não. Eu botei mais um. Bom, coloca todos, pô. Mas todos a gente fez isso uma vez e não deu certo, lembra? Por que não? Por que não? Você não lembra? Não. Deu errado, cara. Por que não deu? Como você deu errado? O que aconteceu? Porque... parece que se você tiver menos de 10 pessoas... Tipo assim, fica... Eu não me lembro, mas ficou meio desequilibrada a partida. Não deu muito certo, não. Se quiser, eu faço, mas eu porque me lembro assim, que da última vez não deu certo. Parece que sim, parece que deu uma... Eu me lembro que tinha dado um... Não ficou legal. Uma sobrecarregada no... Nos poderes? Nos poderes, nos cargos. É, porque um é engenheiro, o outro fica como salva-vidas, né? Vamos ajudar a guarda. Opa! E o assassino lascando a lambida na faca. É. Puta, até saí do roleplay aqui. Eu vou ter que sair do roleplay porque a gente ficou conversando. Eu encontrei o corpo lá no. Como é que é o nome daquela parada lá? Onde tem um escudo? Eu não sei o nome daquele lugar. Onde tem uns escudinhos lá que você tem que. Acho que é escudos que fala, né? Tava lá, não. Nos escudos. Em qual parte do mapa? Assim, direito, esquerdo, em cima, embaixo? É, no canto tava inferior direito. Oi, inferior Roger? Direito. Tava no canto inferior direito, onde tem um negócio de escudo. Não vi ninguém perto. Ah, tá. É, sim. Ixi. Ah, curioso. Alguém tava naquela região ali, mano? Eu não vi ninguém. Alguém, além do John, tava ali perto? Passou não. Por ali e tal? Porque... Eu tinha acabado de sair da elétrica. Aliás, nossa, minto, eu vi o diretor, mas muito antes. Muito, muito, muito antes. Mas assim, mas vindo de direção não, contrária? Não, passou na direção lá pro... Como quem tá indo lá pra elétrica ou pra ADM. Mas muito, muito, muito antes. Porque então... eu tava ali na na ponte. E daí depois eu desci pro escudo. É, pra mim, nessa não deu. Essa não tem nada. Conclusive, e aí, médico, mano? Esse médico aí não vai ajudar mais a equipe. Médico, se foi, Deus o tenha. Amém.
aí, diretor, qual foi? É que eu quero dar ênfase. Hã? Eu quero falar. Tá cortando o microfone. Não tá me escutando? Fala aí. Eu quero falar aqui uma coisinha, porque eu tava lá nas câmeras. Aí eu vi uma tampa lá da sala de medicina abrindo. Aí eu só pensei que poderia... Mas não tem câmera pra isso, velho. Oi? Não tem câmera que mostra o duto abrindo. Tem. Câmera que mostra o duto abrindo? Tem. Eu sei, assim, eu sei que tem uma câmera ali, mas só que é na parte do... Tem uma janela que eu vi. Na entrada. Eu vi numa janelinha, tipo um movimentozinho assim do duto. Aí eu vi alguém, parece que o duto se mexendo lá. Só que aí eu vi o Roger passando assim na hora. Ih, Roger, ih! Né? E depois eu vi o Shelby sendo The Letter. Aham, sim. Porque eu tava fazendo eu estudei com o Johnny um pouco o mapinha ali do. É ali perto ali do. E ali perto. No motor ali. É. Pô, mas assim, ó. Mas espera aí, você viu, você ouviu o barulho, você viu a cor de a uniforme de alguém? O Roger. Não, só vi o duto se mexendo. Ah, não viu mas então alguém saindo? Oi? Viu alguém saindo da Med Bay? Olha, eu vi alguém entrando, eu vi o duto se mexendo lá da sala do médico. E depois você passou por mim, ali pela... Perto das câmeras. Aí vindo depois... de baixo. É, e depois... Elétrica. Elbe. Sim, eu tava lá na... Eu tava saindo elétrica. Aí, ô Nath. Tá, aí, qual que é a conclusão, tipo... Conclusão? Pra mim é inconclusivo. Oi, desculpa, eu tava no mudo. Falando no mudo de novo. Eu só queria dar essa questão aí que achei curioso. Vou verificar as câmeras, eu não lembro de poder de ver alguma coisa na Mad Base. Engraçado, eu também não lembro, falar a verdade. Ó, quase você me ganhou no Roger, fica esperto, hein. Mas só que ainda não... Eu não consegui juntar provas reais assim pra Roger. Ah, pode ter, hein. Correto. Vamos descobrir, mano. Um pouquinho pra cima da que a gente foi. Ah, entendi o que o nosso amigo Madruga quis dizer. Pô, na minha frente, John, aí você tá trolando também, né, velho? Ô, louco, você tá brincando. Aí você tá trolando, né, Johnny? Ah, vai se ferrar, né, mano? O cara matou o diretor lá na... assim, na Mad Bay lá, na minha frente. Eu? Não, eu. Eu? Lógico, né, pô? Aí, de novo, aquele papinho de ficar... Você é cientista, cara? Voltando pra reunião. Você é cientista? Não, mas só que tem task pra fazer lá. É isso. Vi o Johnny matando o diretor na minha frente na Mad Bay. É isso que eu tenho pra dizer. E aí, Roger? De novo, aquela parada de ficar voltando pra reunião? Eu tava nas câmeras, eu vi o Shelby, foi um maior tempão na frente das câmeras. Ô, assim, você viu eu entrando na... Na enfermagem, Roger? Pelas não câmeras? Vi, cara. Não pô, vi. Como que não, pô? Você tava nas câmeras? Eu não vi, não vi. Eu vi você dançando um tempo, depois eu saí das câmeras, aí depois eu voltei de novo, eu acho que nesse meio tempo aconteceu alguma coisa, mas eu não vi. É a parte que eu entrei lá no, na enfermagem. Porque se eu ficar nas câmeras também vai impedir, então eu saía, eu entrava e saía nas câmeras pra dar uma olhada, porque eu já terminei as minhas tasks. Putz aí, ó. Falta só o seu voto, Roger. Ô, Nath, assim, você votou em quem? Ah, tá, valeu. Ó, pelo menos não ficou na cara de voltar pra reunião.
Ô Roger, mas na... Roger não, ô John, na minha frente é notado também. Só um segundo, como é que você me viu matando ele na frente? Pô, mano, eu tava fazendo teste lá no mas, bagulho, cara, velho. eu tava com o corpo do Roger, cara. Nosso amigo Madruga quis dizer. Não, você tava com o seu corpo. Ixi, então. Ué? Bugou, então. Então bugou, cara, porque eu me transformei no Roger na hora que eu matei. E eu achando que o Roger... Por isso que eu perguntei, você é o cientista, cara? Não, mas você... Nossa, olha, cara. Ele se transformou no Roger, só que pra mim... Só que pra mim tava como o... Né, oh, azul bebê, né? Cara. Nossa, que doideira, que zoado isso. Vocês vão ver, depois eu vou postar, vocês vão ver. Eu tava igual, eu tava como o Roger, cara. Você tava usando a skin do Roger. Aí, se Roger, a gente vai jogar o Phasmophobia... Só vi agora, Giovana, 10 minutos depois. Nossa. Não sei. E não aí? Sei. Se quando a gente acabar aqui e ainda tiver no ânimo, talvez eu tente, eu, o Roger e o Lucas. Não vou te garantir. Tá uma. Pô, tu matou o diretor e quer jogar com ele, né? Aí, mancada. Pô, mas que zoado, cara. Eu tava no corpo do Roger, cara. Que doideira. Aí, Roger, ele não te possui direito. Na minha frente, eu falei, você é o cientista? Por isso que eu perguntei na hora, você é o cientista? Aí você falou, não, não sou cientista, mas você matou na minha frente. Eu achei que você tava blefando. Só que eu não tinha como argumentar, porque eu ia falar o quê? Não, mas eu tava no corpo do Roger. E vocês vão saber, cara, eu de qualquer jeito. Então... Pô, não, cara, ou... que... Ou, curioso, tipo, é porque também tinha poucas pessoas. Eu tava achando que era o Roger que tava com o corpo do Johnny. Eu, caraca, cara, eu tava, então, eu tava no corpo do Roger. Ou seja, tipo Roger. Assim, ó, assim, pro diretor, assim, tava normal, porque ele viu o Roger matando ele. Mas não, pra mim não. Você viu quem te matando? Ou você não viu? Eu vi o Johnny. Aí, que doideira isso, cara. Eu vi o Johnny, só que eu achei que era o Roger que estava, de Johnny. Nossa, cara, muito. Muito. Aí, todo mundo me viu, cara. Que muito estranho isso. Não, acho que só eu que te vi, né, pô, agora. Todo mundo falou que me viu? Ah, é. Então vou falar que te vi também, viu, Johnny? Pô, que sacanagem, cara. É, John, o bug te bugou. O bug me bugou. Sacanagem. Ia ser perfeito, porque eu ia ter inclusive um álibi. Foi o Roger, eu vi, foi na minha frente. Sacanagem. Não, mas como que você ia falar que foi na sua frente? Não, você ia falar isso. Você ia falar isso. Ah, tá. Eu ia falar qualquer outra coisa. Ou oh, pior que eu nem me atentei a nisso, hein? Assim, que poderia ser alguém disfarçado de você também. Ah! Alguém morreu? Não. Ih! E hoje? Você que deu um gritinho aí primeiro? Qual foi? Roger, não passando. Se precipite, Roger. Tava não passando na ali perto da navegação e vi o Johnny saindo de um duto. Gente, vocês não podem ficar chamando reunião à torta e direito. Pera aí, ô John, é assim, você ativou o engenheiro? Você acabou, Roger, de tirar a minha identidade secreta de engenheiro. Agora todo mundo sabe que eu sou engenheiro. E o assassino vai querer vir atrás de mim. Você chama a reunião à torta e à direita. A reunião é pra ele. Eu vi você saindo do duto. Então é... Então, assim, mas você ativou só o de engenheiro? Por que você não ativou os outros também? Não, eu lembro que você falou assim, ativa mais, não sei o quê. Aí eu falei assim, beleza, eu vou aumentar mais um aqui. Aí mas então era melhor que deixar a gente saber. É, pô, devia avisado antes, né? Ah, foi mal. Eu nem pensei nisso. Aí a gente vê alguém saindo do duto... Eu vi um bonequinho preto chegando perto de mim na navegação. Ih, Roger. E nessa hora eu vi o Johnny pulando do duto. Não, foi depois, eu acho.
Pô, mas engenheiro, tipo assim, só entra dentro do duto só e é isso, mano. Não tem Não, mas é porque, tipo assim, um engenheiro ele pode ficar de tocaia, entendeu? Só que agora o assassino sabe que tem um engenheiro, então ele vai tomar cuidado. É isso que eu quis dizer. Ah, mano, não sei se é uma função boa pra ser ativada, não. Acho que É a única coisa que o engenheiro faz é isso, né? Mas todo mundo tem que saber que tem um engenheiro disponível É, no jogo. dei mole, dei mole, dei mole. Aí, talvez, se eu tivesse feito isso É, sabendo que o engenheiro tá no dei mole, jogo. eu errei, foi mal. Bom, ó, eu não vou voltar, mas só que você fica com aquele quê de acusação já. Chegou por Porque pode baixo. ser blefe, né? Foi o Johnny, não, tô zoando. Vira, né? Vira pra caralho. E aí, Kazumi? Kazumi, foi na elétrica por um acaso? É isso mesmo. Eu vi você entrando lá. Agora foco. O Johnny e John. Assim, mas Só assim. sei que quem matou o Johnny não foi muito inteligente, né? Por que você diz isso? Ah, tava pronto pra botar uma peita nele, né? Mas você acha que foi o Kazumi que matou, então? Não, ela tá dizendo que podia ter deixado ele mais tempo no jogo, já que ele tava com uma suspeitinha em cima dele. Sim. Entendi agora. É, foi o Kazumi. Poderia ter entrado no, na elétrica e já ter matado o Lloyd e reportado também. Tem essa. Existe essa possibilidade. E aí, Tava Redro? nas câmeras quando começou a tocar o Nossa, bang mas bang, faz fui ver o que tempo isso, velho. era. Faz tempo isso aí, hein? Fui ver o que era, só que já tinha resolvido. Aí eu tava voltando. E aí, Roger? Eu tava chegando na Med Bay. Eu ativei o oxigênio e depois passei pela cafeteria e tava chegando na Med Bay. Ué, mas quem ativou o oxigênio? Foi a Nath ou foi o Roger? E aí? Oi, eu, você me encontrou lá? Mas a Nath tava fazendo nada do outro lado também, não tava? Não, Não. não. O Eu oxigênio só tava tem um. na. Não, tem dois. Tem É dois? dois? Eu É. e o Kazumi tava na É isso mesmo. administração. Sim. E aí, Roger, o que tá fazendo lá? Então, eu tava fazendo minhas tasks. Você me viu saindo do oxigênio, eu passei pela cafeteria e fui na Med Bay. Eu ia ter que fazer minha última task. Achei um tiro de corrente. Caraca, mano, mas e o diretor, mano? O diretor, ele, assim, Eu era o único estava que tava nessa câmera. bem away de geral. Eu estava nas câmeras. Mano, mas, tipo, Foi então, esquivar? câmera, ó, tipo assim, ó, dá pra pular da elétrica até as câmeras. E E que, eu tipo, passo praticamente quase o tempo todo lá. só você, mano, só você que tava pra aqueles lados.
Enquanto ué, eu, Roger, Kazumi e Nath tava pra direita de você e o corpo do Johnny. Sozinho. mais um suspeito na minha lista. Até desanimou quando viu o voto nele sozinho. Sozinho. É, mano. De olho no senhor. Uhum. É o diretor, mano, sabia. Fácil. Bora. Gente, não, sério. Alguém. Mano, só tinha o diretor na esquerda, velho. Pô, por que, como que vocês... eu não consigo me transformar em outra pessoa? Tem um botãozinho lá escrito. Acho que é mutar. É, se você clicar nele, aí vai aparecer todo mundo que tá no jogo e você pode escolher um deles. Mas aí que tá, eu não. Não tá aparecendo nenhum botão pra mim. Rapaz, esse jogo tá muito bugado, cara. Quando acusavam o Johnny, eu ia me transformar nele, sair do duo, tentar matar alguém. 50%? Como assim? 50% não em 100%? Como assim? Olha uma configs aí, mano. Ah, será que é isso? De virar um metamorfo? É isso. Será que então, é isso? Então quando você assim virou metamorfo... Então entendi. Probabilidade de metamorfo. Ah, tá. Entendi. Colocou então, no... às vezes, o diretor saiu de assassino, mas não de metamorfo. E aí, John, mas agora... Assim... 100% de chance. Assim... É, não, agora eu botei 100%. Não é sempre que você é assassino, que você é um metamorfo. É. Poxa. O impostor, quer dizer. Poxa, claro que é. Transformar no... Não, não é... Já que o pessoal falou do duto, eu me transformar no Johnny, fazer ele sair do duto e, sei lá, tentar matar alguém que quer. Ô, John, você ativou o anjo da guarda, cara? Só o anjo que não tá. Eu vou na próxima, eu ponho um anjo. É o melhor que tem, mano. Foi mal. Na próxima eu ponho um anjo. Caçando o diretor, velho. E aí, Kazumi? Sure.
Algas? É, deve ser os restos do metamorfo, é. Alguém se transformou em diretor? Assim, não, alguém diretor? Alguém viu o diretor? Hã? Não faz sentido alguém se transformar no diretor e matar o diretor. Não, não, tipo assim, transformar no diretor, mas andar pro outro lugar e tal. Hã? Alguém viu o diretor, né? Eu vi o diretor. Quando? Agora, tipo assim, agora há pouco que eu quero dizer. É, eu vi um pouco antes dele morrer. Ele passou lá pelo escudo onde eu tava, e daí eu fui pra DM. E daí, enfim, foi essa hora que eu vi ele. Eu vi você, o diretor e o Kazumi. Os três passaram por mim lá perto do escudo. E o Roger e o Nard? Eu não vi. Eu passei por ele indo pra Mad Bay quando ele tava chegando na segurança. Eu tava lá no storage. E antes disso eu tava no O2. Sim, tava. É, tava nós três lá, mano. É. E aí, John? Ô, John, é os três lá de cima, hein? Quê? É os três lá de cima, hein? Os três não, né? Na verdade, dois, né? É o Roger ou é a Nath? É um dos dois. É, eu passei pelo Kazumi ali por cima, depois eu fui pro oxigênio, tô na cafeteria, desci e fui pro storage. Então, pra deixar claro, não, né? Eu não votei ninguém, né? Mas, tipo, vocês dois pra mim virou suspeito. E aí, câmera, qual tem foi? Tem outro Johnny na nave. Mas e aí, quem? Putz, tava então, lá pô. Perto, peraí, tava lá perto do... Quem é que... Puta que pariu. É um corredor comprido azul. Ô, John, se isso ajuda de alguma maneira. Então, mas eu acho que você foi muito antecipado. Era pra você ter ido, assim, né, assim, no local de onde tava esse outro John... E você seguisse ele até ele saísse da mutação. Mas como que você chamou ele antes pra reunião, então aí assim fica complicado. Mas... É temporário. É, além de ser temporário, quem tava perto do local onde o Johnny apareceu, a Nath ou o Kazumi? É Nath, então. Não tô dizendo que é um dos dois, mas, eu, foram os dois que eu vi perto do local onde esse Johnny apareceu. Não sou eu. É, John, era pra você ter seguido esse outro Johnny até desmutar, mas.
Mas o Kazumi não é não, que ele fez o teste lá de DNA. Na verdade, eu vim chutar, eu vim chutar aqui pra ver se o Johnny ia aparecer, se aparecer dois Johnny aqui na sala de Johnny. E aí, Nath, é você? Que história é essa? Hoje! Caraca, meu! Ô, oh, você ferrou com a Nath, John. Não, eu não falei que era ela. Eu falei que foi uma das que eu vi perto. Você vai levar isso pra sempre na sua consciência. Geral acredita no John, mas só que só eu falar uma coisinha, precisa maior luta pra, né, ganhar confiança da galera. É verdade. Você me conta, então... você convenceu todo mundo duas vezes que eu era assassino. Você não, mas só que demorou, hein, filho. Demorou. E aí, Kazumi, qual foi? Não é o Shelby. Então, mas também não é nele não, porque ele fez o coisinha. Ou é o Johnny ou é o Roger, mano. Não, mas eu acho que é o Roger, então. Porque, assim, naquela hora lá que o diretor morreu... Pronto, sim? Duvido que seja o Johnny, ó. Sim, porque, ó... Não, pera aí, ó. Assim, volta lá o... A pronto, vocês estão tirando tudo que é lado agora? Não. Porque, assim, ó, a primeira morte, assim, é... A morte do diretor, tava eu, o Kazumi e o Johnny lá na direita. Vocês estão atirando pra tudo que é lado. Aí tava... Já votaram na Nath, agora... Não, mas agora é 100%. Agora é 100%. Agora é 100%. Vocês estão atirando pra tudo que é lado. Vocês estão atirando pra tudo que é lado. Mas a culpa da Nath é o John. Não, vocês duvido que seja, eu acho que é. Alô? Eu tava falando da Nath que. Aí, vai dar culpa da Nath, foi o John sozinho, hein? Não, e nada a ver. Eu falei que eu tinha visto o Kazumi ou a Nath perto você do local. O nome dela, então isso que, né, que zoou o rolê, velho. Caraca, pior que eu achei que era o Kazumi. Eu votei em você. Quando começaram a me acusar, eu falei, não, deve ser. Pode.